os militares lá em Salvador tentam negociar o final de um sequestro, tomara que dê certo. Militares muito competentes. Aqui, militares do Corpo de Bombeiros, não sei se foi acidente ou não. O helicóptero está parado aí. Que bairro é esse, o Garrafa? Aí é o Grajaú, da Atena. Grajaú, zona sul de São Paulo. Helicóptero Águia 22, comandante André Elias. Ótima tarde, comandante André Elias. O que houve aí, comandante? Boa tarde, da Atena. Boa tarde a todos. Olha, da Atena, uma ocorrência bastante complicada, inusitada. A informação que nos chega é de que um casal teria brigado e a mulher jogou óleo quente na face do seu companheiro. São duas viaturas do Corpo de Bombeiros acionadas para o atendimento dessa ocorrência no bairro do Grajaú e também o helicóptero da Polícia Militar, do Comando de Aviação da Polícia Militar, para prestar apoio a essa ocorrência. Nós não temos informação ainda da cena de qual é o real estado dessa vítima. Eu estou vendo as imagens aí, está se analisando o estado de saúde das vítimas, à direita, negociação em Salvador, coisa tensa, né, André? Você que é militar e durante muito tempo aí teve em ocorrências terríveis aí para salvar pessoas, mas a negociação de um sequestro tem que exigir do profissional que está negociando uma capacidade especial para entrar no psicológico dos bandidos ali que estão mantendo uma senhora e uma criança pequena reféns.